Como já dizia Luan Pereira, tem base não. Como que não gama num trem lindo desse? Uai. Fogueirinha à noite, longe da luz noturna, pra vocês verem. A lua tá ali. De noitão. Olha lá onde é que a cidade tá. Melhor vibe, melhor coisa pra desestressar, melhor coisa pra esfriar a cabeça, melhor coisa pra se desgarrar do mundão, pôr a mente em ordem, melhor coisa. Só ir pra um lugarzinho afastado, sozinho, alone, e fazer aquela fogueira. Chama!